E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal. Eu vou trazer um jogo aqui para vocês, não sei se vocês conhecem, esse jogo NASCAR Rumble da PlayStation 1 do ano de 2000. Tá? É só um contratempo aqui, eu estou com um problema no emulador do PlayStation 2. Tá ok? Então vamos mostrar aqui para vocês esse jogo. Que eu curtia também quando eu tinha meu PlayStation 1. Esse é do PlayStation 1, tá bom? Bom, vamos lá. Aqui. Fazer um campeonatinho aqui. Ah, isso aqui é de dupla. Championship. Ué. Onde é que faz campeonato mesmo? Por que tá mostrando aquilo ali? Ué, agora eu não entendi. Ah, tá no 2 play, perdão, pessoal. Galera, então aqui ó, vamos no Championship Standard Side Team Legend. Vai ficar bem difícil a coisa aqui, tá? Vamos escolher. Eu sempre ia com esse carro amarelinho aqui do Hamilton. Não tem nada a ver com o piloto de Fórmula 1, Lewis Hamilton. Tá? E também nada contra o cara, né? Porque o Lewis Hamilton é um monstro na pilotagem, né? E além do mais, ele é fã do Ayrton Senna. Bom, esse não vem ao caso comentar. Então, automático mesmo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Bom, beleza, vamos fazer esse campeonatinho aqui. Uma extraçãozinha aí pra vocês do canal acompanharem como era esse jogo aí na época. Eu não vou pegar atalho nenhum, tá? Vou a galera aqui. Dá muita estabilidade nas coisas. Watch out for the boom! It'll cost you a dime! He must have been changing his apron. It's good to be the king. That was too easy. Come shall pass.
Oh yeah! Massa mesmo. Everybody. Novo, here, buddy.
Canal tem um vídeo que eu fiz, eu tava jogando esse jogo aqui no celular. No celular é meio complicadinho por causa dos comandos, mas é uma questão de costume, né? Costume, jeito.
tem vácuo esse jogo? Acho que não tem vácuo, né? De novo. Essa pista aqui tem um atalho que corta bastante. Thank you.
da mãe. It's a shootout to the finish. Here we go. Calma, cara. Isso. Eu tava esperando eu chegar. Ah, não. Nossa, mais um triste. Caraca. Sweet. Song is that. Olha só, cara. He must have been changing his age to it. Like a rabbit on a dough. Caraca, velho. Essa disputa foi muito legal, hein? Muito top. Olha a diferença pro terceiro. Pontos, acho que já finalizou. Cara, esse jogo é muito doideira, cara. Muita doideira mesmo. Anukovic. Legend Car para essa localização. Vamos salvar aqui. Será que eu salvo? Salva. Galera, então esse vídeo ficou por aqui. Foi só um contratempo aí, um passatempo, né? Como dizem, uma diversão aí com esse jogo aqui. Também eu tenho a série do Gran Turismo 1 e o 2 também no meu emulador do PlayStation 1. Eu tenho qual mais? Fórmula 1 2000. Tenho também Twister Metal 4, que na minha opinião é o melhor de todos. Acho que mais pra frente eu trago uma série desse, NASCAR Rumble e do Twister Metal 4. Aí eu vou sem aqueles códigos que o Twister Metal 4 tem, sabe? Pra você deixar as forças das armas mais forte, mais rápido a regeneração delas. Enfim, vai no suor mesmo, sem especial nenhum. Beleza, galera? Obrigado. Se gostarem desse vídeo, deixa o like. Se inscreva no meu canal, pra quem não é inscrito. Meu canal tem conteúdos diversos. Vocês podem estar pesquisando no meu canal ali, verificando. Eu sempre falo da minha aquisição do Uno. Eu estou levantando ele. Levantando ele aos poucos. Fiz um vídeo também falando do meu som que eu tenho aqui. Enfim, vale a pena conferir no meu canal ali, tá bom, galera? Um forte abraço a todos. Obrigado e até mais.